Olha quem veio conhecer, a Chloe. Ou a Chloe é muito dada, ela já tava dando em cima muito, de você, ela já. Ela chegou, já rasgou a roupa dela na minha frente, rasgou fralda. É, Chloe, você é uma palhacinha do teu Lucas e do teu Alvin. Ah, que chulé, filha! Acorda, menina, vem cá. Você já conhece esse meu jeito de chamar pra vida, né? Pra brigar pelo seu dia como ele merece. Bom dia, bom dia. Ui, a Rafa nem vem. A sua versão, Rafa, à noite. A Leocrença sempre me humorada. Ô, gente, o que esse BT tá fazendo com a gente, Gabine? Jacaré. Ô, gente, hoje, olha meu lookinho de hoje. Não é grampo. Mais um dia aqui, né, na casinha. Ela caiu quando tava chegando no SBT. A mulher explicou pra gente, Rafa, sua roupa tá toda suja. Tá em daí de graça. Jacaré, jacaré. Gente, quem colocou todo mundo junto ferrou, velho! Que timão! Terminamos de gravar, olha o resultado. Foi tudo. Teve choque. Teve choque. É que eu tô bonita, amor. Teve choque, teve lacre, teve fecho, teve porradaria na leurodiscreia. Aquela linguiça amarrada no meio. Cadê ela? Cadê aquela linguiça? Deixa eu mostrar o Álvaro, olha o seu suor. De tanto que a gente zoou no palco. Eu tenho dó do Silvio Santos ficar convidando nós, mas faz a... Gente, tá muito bom esse programa. Vai sair quando? A quem, invejosa? Dia 9! Dia 16 vai sair esse programa. 16! Não... Eles já ouviram o Álvaro, você quer levar um cascudo? Ô, mané, se fizesse de novo, eu vou... rachar de tanto chorar. Ô, mané, se fizesse de novo, eu vou... rachar de tanto chorar. Ô, mané, se fizesse de novo, eu vou... rachar de tanto chorar. Galera, hoje tem a nossa live aqui no TikTok com um convidado super especial, Lucas Guedes. Um beijo pra vocês e é nóis. Tamo junto. Chama.